Certo. Aqui eu vou estar demonstrando para vocês como está plantando a flor do deserto. Temos 10 sementes. Essa aqui é a anaconda, vindo diretamente da Tailândia. Tá Aqui isso é para o mostrando aqui. guardanapo. Vamos molhar o guardanapo agora, porque tem que ficar úmido. Pronto, bem úmido mesmo o guardanapo. Aí, bom, agora vamos pôr a sementinha aqui. Vamos pôr elas espalhadas. Aqui. Espalhar elas bem aqui, né? Pronto. Mais um. Agora a gente põe um outro guardanapo por cima. Pode ser bem fininho. Aí E a o vídeo gente fica. põe aqui Aí as pessoas falam, mas por que não mostrou a uma casa? cara, verdade. Aí moram. Aqui, ó, aí, ó. Nossa! Ficou bom? Ficou. Ficou bom. Ficou quase igualzinho, só que o pote é pequeno e o É, o lá pote é o grande, grande. né? Pronto, aí. E tem muito Aí, ó, daquilo. fica assim. Agora, vamos pôr a tampa aqui. E agora é só esperar. Esperar aí uma semana, duas, e ela vai começar a brotar. Isso aí. Pronto, vamos ver como é que ficou.